Fala galera, beleza? Aqui é a Gi, está começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu estou jogando com uma amiga de escola e hoje eu vou falar aqui, ó. Vem. Tá, vai de dois, aí entra. Isso. A gente vai jogar 99 noites na floresta. Então a gente já vai jogar, já estamos entrando aqui e bora jogar. Já entrando. Vamos colocar aqui, vamos pegar madeira, né? Falar aqui, ó. Gente, eu vou falar pra ela que já tá gravando, que eu tô gravando. Então eu vou falar aqui. Tá, gente, vamos entrar. Vamos pegar as coisas aqui, ó. Vamos pegar madeira. Tem que pegar madeira da hora. Bom, tá aqui, ó. Tem que pegar muita madeira, tem que quebrar. Ó, gente, eu vou dar uma estratégia pra todo mundo. Que é uma estratégia muito boa. Pra pegar muita madeira. No primeiro dia, pode deixar a fogueira ficar, não deixar a fogueira apagada. Você pode passar a noite sem a fogueira acesa, porque o cervo não ataca. Então ó, tem carro, vamos aqui, eu vou colocar aqui, ó, carvão. Só que quando for no segundo dia do EC, já acende a fogueira. Só que no dia 1, você tem que quebrar todas as árvores, todas. Não plantar nenhuma, entendeu? Como eu sou boa, ó, sou boa, tô quebrando duas árvores pra fazer. Ó, a noite está chegando, você vai ver que o cervo não vai atacar a gente. Ela fez o que não podia fazer. Ó, gente, vamos ir aqui.
Tomara que venha uma pele de lobo. Vamos ver. Munição, vou pegar. Munição aqui. Esse aqui é o bioma de... Esse bioma de alguma coisa, só que eu não sei o que é. Vamos fazer aqui, vamos entrar aqui. Ó, no segundo dia já está. Tá, só tem que vir um revólver. Ah, vem machado bom. É ótimo pra quebrar a árvore, né? Tem uma munição aqui, eu vou pegar. Ah, não é munição. Deixa eu pegar esse paraguaiador. Deixa eu pegar. Negócio aqui não foi não. Pegar comida. Tem que pegar comida, senão eu vou morrer de fome. Ó, gente, tem que pegar comida também. Porque é o essencial, né? Bom, gente, agora só precisamos de uma pele de lobo. Uma pele de lobo. Veio. Nossa, veio. Vai conseguir um revólver. Vai conseguir isso. Agora eu preciso de uma pele de lobo. Pele de lobo alfa, quer dizer. Ok. Bom, gente, eu vou colocar aqui, ó, aqui. Sai daqui, lobo chato. Ah, você... Eu tô com 1 de vida. Chata. Chato. Vai, corre. Corre, Giovana. Corre, Giovana. Vai, tem que correr, vai. Ainda bem que ele não é o bode, porque ele dá um carreirão. Agora você não quer me pegar, né? Mas, gente, eu vou sair do mesmo jeito. Tá, vamos andar muito. Ah, não! Mori. A Kathleen vai ter que vir reviver.
não é pra gastar nada. Vai. Pega a madeira! Ela não pegou a madeira, só me pegou. Ela só me pegou e não pegou a madeira. Que ótimo. Gente, meu jogo tá bugado. Gente, meu jogo tá muito bugado. Olha como que tá o chão no meu jogo. Pera aí, deixa eu fazer assim, ó. Voltou ao normal. Ah, valeu. Obrigado, Cat. Obrigado. Peguei uma lança. Já, vamos pegar essa lança. Vamos pra cá, né? Vamos fugir desse novo. Que vai ter no meu ataque animado. Lobo, ó, gente, vocês têm que ficar sempre atento pra pegar coisa, madeira, essas coisas. Quando tá fora da fogueira, quando tá longe da fogueira, tem que ficar concentrado. Lobo alfa e o lobo normal. Só tá, não quero revólver. Eu não quero esse revólver porque eu já tenho revólver. Eu tenho 30 de revólver. Isso. Corre, corre muito, Giovana. Tem um lobo alfa. Gente, pra quem não sabe, esse é o lobo alfa. Ah, não. Vai, vamos correr, porque senão se cervo chato vai atacar. Aí, eu não falei, olha aí, ó. Tá vendo? Corre, Giovana. Corre de novo. Corre de novo. Quer? Vai me pegar agora? Sai daqui. Sai daqui. Sai. Vai pra lá. Vai pra lá. Puxado. Preciso pegar a primeira criança. A primeira criança. Tem uma pele de lobo. A Kathleen não fez coisa aqui. Peguei um monte de coisa. Nossa, olha o que ela esconde. Vou pegar o dobro. Pegar o dobro.
Vou pegar comida também. Vou pegar muita comida. Vai, vamos vir aqui, ó. Gente, eu só tô tirando pele de novo. Gente, só tô tirando pele de lobo, ó. Ó, só pele de lobos. Lavas. Tá. Ah, olha escondida. Gente, esse foi o primeiro lobo que eu... comi. Tomara que eu tire coisa boa. Quando anoitecer, eu vou ficar pegando madeira só perto da base. Colocar. Pequeno, até esse daqui vai ser útil. Útil pra mim, porque eu vou ficar. Só que o meu jogo buga quando eu... Não sei se vai ser útil, mas tomara que venha algo mais útil. Vamos ver se a Catherine já tem. Por aqui não. Então, vou pegar todas essas árvores por perto. Nossa, tem um 6. Usar minha luz. Ó, tô pegando muita madeira. Vou encher esse. Vou encher. Esse saco de... Tacar uma fogueira. Tacar uma fogueira pra tacar. Na verdade, 16. Pra dar 15 certinho. Porque dá pra colocar 15 coisas só nesse saco. Creio que fosse 10 minutos. Tá, vamos colocar aqui mais. Só precisa de mais 6. Que aí já dá pra usar. E somos o dia 4 só. Uma cenoura na minha frente. Hoje eu tô pegando muita madeira. Pronto, peguei 15. Tomara que a Cat seja satisfeita. Que é aqui, ó. Ela gastou o negócio. Gente, eu vou ir ali salvar a primeira criança, a segunda criança. Tá, vamos ver aqui que eu já peguei a primeira, ó, tinha aqui. O jogo tá bugado, gente. Não sei porquê. O porquê não sei porquê, mas eu sei que tá bugado dele. Não sei.
Se eu conseguisse um rifle agora, nossa, esse é bom demais. Mas aqui vem um rifle aqui. É um negócio de couro aqui. Nossa, barulho lobo santo. Gatinho morreu, vou ter que ir lá pegar elas. Tem um monte de bicho atrás de mim. É cachorro, é gato, mais gato. Nossa, veio pele de lobo. Pele de lobo, eu tenho que ir lá pegar a Cat. Aí já vou direto. Pego ela. Pera aí, eu vou já reviver ela. Eu vou reviver ela na velocidade da luz. Será que eu não tenho tempo não? Eu tenho que ir lá pegar as coisas. Eu tenho que ir lá pegar, vai, corre! Só falta isso. Só falta isso. Em segundo eu vou conseguir lutar com o gigante. Vai logo. Corre. Corre. Ele chegou, ele tá aqui. Nossa, saco gigante. Não, eu tinha que pegar do rifle. Eu fui na tonta. Gente. Eu peguei isso. Gente, peguei o saco gigante. Gente, era pra pegar o rifle. O rifle era melhor. Eu ia ter bem mais eficiência. Cheguei um saco gigante. Não peguei. Agora a gente vai fazer os pratos. Pegar. Isso. São coisas já. Tô fazendo coisa aqui já. Deixa eu colocar aqui. Eu acho que eu vou salvar. Nossa. Já vai amanhecer, então eu já vou indo. Já vou ir lá. Enquanto tá quieto, não tá fazendo as coisas ali. Vou ir aqui, ó. Pegando. Vou ir aqui pegar aqui, ó. Pegar a segunda criança. Porque, gente, o baú já. Ó, gente, tem que tomar cuidado. Não posso atrair lobos. Eu não posso. Ó, eu não vou atrair lobos. Não vou atrair lobos. Não tô indo salvar a segunda criança. Tomara que venha aqui. Que aí eu consigo salvar essa segunda criança. Nunca vem rifle. Nunca. Demora 5 bilhões de anos pra vir um rifle. Só longe. Atrair um lobo. Lobos. Atrair alguns lobos. Já despistei os lobos.
Vamos. Eu não sei de munição. Isso daqui não dá. Tem que pegar um alfone, mas eu vou. Tá errado isso daqui. Isso daqui tinha que ser dourado. Tomara que minha. Só vem isso. Não vem, Riff. Meu Deus. Não vem. Tem que vir. Tem que vir. Não é nada de interessante. Gente, eu já explorei quase uma mapa inteira. Tem 4 negócios pra explorar de galinha. Não quero galinha agora. Depois eu vou ir lá e ver coisas das galinhas. Quero ver. E ali a Catherine fazendo as coisas. Nossa, que jantar maravilhoso. Nossa, olha aqui, todo mundo ainda, até os cultistas. Nossa, até o cultista. Olha, não, olha a fada. A fada parece que tá dançando. Olha aqui o Meji. Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha. Gente. Tô comendo, quero comer também. Aqui é eles serviram. Ô garçom, o que você quer? Você quer isso? O que você quer? Nossa. Gente, eu não ganhei a... Tá, vamos ver o que eu vou ganhar. Peraí. Infernal? Que isso? O que eu faço? Como é isso? O quê? Devolve. Cadê a Kathleen? Cadê a Kathleen? Cadê ela que eu vou pegar ela? Ah, um absurdo de tamanho. Ela tá pensando que eu dei pra ela. Ela tá pensando que eu dei pra ela. O saco. Não dei.
Ela vai. Outro. Ela vai me dar outro. Você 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 vai me dar outro, minha filha. Volta aqui. Vem aqui, minha filha. Volta aqui. Volte aqui. Volte aqui. Volte aqui. Vai. Vai. Sai daí. Vem. Vem. Vai. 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 Vem aqui, Kathleen. Vem aqui. Cadê tu? Volta aqui. Volta aqui. Eu vou morrer. Tem que voltar pra base. Ela vai ver. Ela vai ver. Tá guardado. O seu tá guardado. O seu tá bem guardado. Bem. Tá, vamos colocar as coisas aqui. Porque tem que pegar essa aqui. Olha, minha roupa ficou mais bonita. Tá, vamos pegar. Não! Nem apareceu que você ia aparecer. Não, não tá o carreirão, não, não tá, não, não tá, não, tô brincando. Sai, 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 sai. Só daqui também, só daqui, só daqui, só daqui, só daqui, só daqui, só daqui. Ó, arma, ó. Ela vai ver, se ela voltar aqui na fogueira, ela vai ver. Ela vai ver. Vai ver. Muito bem. Deixa eu ir lá pegar ela. Tomara que tenha dropado aquele saco. Tomara que tenha dropado. Por favor. Tomara que tenha dropado. Porque aquele saco é meu. Tive a sorte de tirar aquele saco. Ele é meu. Só vou dar uma lançada nela pra ela ver como que é bom. Não consegui, pera. Todo mundo tá vindo atrás de mim. Tem que pegar ela no saco. Por que ela foi entrar ali dentro? Toma. Toma. Sai vocês aqui. Só pra ver. Ela tentou lançar.
Ela roubou o meu negócio. A fogueira vai apagar. Nossa, olha o que fizeram. Só estavam sentados. Como que eles fizeram uma bagunça desse tamanho? Hoje a gente vai ser atacado. Vou dar um karatê nela pra ela. Ela vai lá de novo. No mesmo lugar que ela foi e morreu. Pra quê? Não sei pra que ela foi fazer isso. Não sei. Não sei. Não sei. Não sei o porquê, sabiam? Porque ela tá indo lá no mesmo lugar. Meu Deus. Aí, ó, com lance, com negócio. E ela, o quê? Lá. Cadê? Sai daqui, curioso. Sai daqui. Sai daqui, curioso. Sai daqui. Sai daqui, curioso. Tem que matar o Giver. Ó, quer vir? Eu também tenho uma arma, tá? Santo. Se levar mais um pão. Mori. Ela tá usando meu saco! Meu saco! Meu saco me revive. Me revive, Kathleen. Me revive, Kathleen. Kathleen, me revive. Me revive, tem um saco ali. Gente, tem um saco ali vermelho, igualzinho o meu. Vai, rápido. Kathleen, acha. Vai naquele lugar que tu morreu, que você me revive, aí eu te revivo de novo. Se você morrer, eu te revivo. Se você conseguir pagar o badalagem, eu te revivo. Entendeu? Vai. Tu consegue, Kathleen. Tu consegue. Mate ele. Mata ele! Eu não te amo! Meu Deus! Kathleen, vai lá. Não vai lá. Vai lá, pega a sua arma. Tá, gente. Vamos parar que tem um negócio lá que eu quero pegar. Vamos lá pra base, porque tem um negócio lá que eu vou conseguir passar com vermelho de novo. Ela conseguiu outro. Eu vou ter 2 sacos. Gente, isso daqui é grande. É, mas eu quero. Como que eu não consigo usar? Eu consigo usar. Não consigo. Ó, aqui, ó. Tudo bagunçado. Bom, gente, agora. Mas esse eu só vou nem a segunda criança. De novo! Meu Deus, eu vou ficar andando lá toda hora.
De novo. Meu Deus. Tá, gente. Gente, eu não consigo pegar, ó. Eu não consigo pegar. Ah, não vou pegar mais. Eu não consigo. Eu não tenho mandado, gente. Ó, tenho isso. Eu tenho que achar. Eu mandar só assim, ó. Tá, coisa aqui. Nossa, eu achei. Eu achei, mas o jogo tá bugado. Não, eu vou morrer. Não, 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 não. Não, eu vou me matar. Não, não, não. Eu preciso comer. Não, ele vai matar. Vai, tô chegando, vai, tô chegando. Não! Bom, galera, se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal. Até mais!